Festa de Simchat Torah, que este ano, 5784, é Shabbat e domingo. Só que na Torah, o nome Simchat Torah não aparece. O que, que aparece é Shmini Atzeret o oitavo dia, o dia do recolhimento. Quer dizer, vem em continuação dos sete dias das festas de Sukkot, e aí tem o oitavo dia. E originalmente, biblicamente, ele só é um dia. Só que na diáspora, a gente cumpre dois dias, e aí o Shabat é chamado Shmini Atzeret, e domingo, sábado à noite, começa a Simchat Torah, que a gente a alegria da Torah, porque a gente termina a leitura da Torah, que é dividido no decorrer de um ano, e logo a gente começa de volta a Torah e Gênesis Bereshit. Que em Israel isso é tudo feito realmente, tudo no Shabat. Só que só na diáspora a gente vai fazer isso no domingo. Que é a alegria da Torá do término da Torá. Com que assunto termina a Torá? Tem a discussão no Talmud: quem escreveu os últimos oito versículos quando começa a escrever que Moshe faleceu. Só que nos últimos dois versículos a Torá destaca as grandezas de Moshe Rabbeinu, todos os milagres que ele fez, isso que ele recebeu a Torá da mão de Hashem e como ele dirigiu a gente no deserto os 40 anos. Só que as últimas palavras da Torá é Leinei. Col Israel, na frente e nos olhos de todo o povo judeu. Que interessante! A última letra da Torá, então, é a letra Lamed, da palavra Israel. E o começo da Torá é Bet Bereshit, que junto ele eleva o coração. Mas a Torá fala, então, na frente de todo o povo judeu. E Racha, o comentarista clássico, traz que ao que se refere isto? Isto que Moshe Rabbeinu teve a coragem e que ele quebrou as tábuas que ele recebeu da mão de Deus na frente de todo o povo e que Deus concordou com isso que ele fez com essa atitude tanto assim que Deus falou para ele acher shibarta que você quebrou e os sábios aprendem no Talmud que o acher quer dizer da palavra echarkor Deus agradeceu isto que Moshe Rabbeinu quebrou as tábuas que aqui surge uma pergunta esse é o último assunto com isso que se termina a Torá. Falando disso que Moshe Rabbeinu quebrou as tábuas. Isso é uma vantagem, isso é uma qualidade. E aparentemente isso é um assunto que desperta um, uma crítica para o povo judeu. Que Moshe Rabbeinu precisou quebrar as tábuas. Só que na verdade a gente sabe que tem muitos motivos que Moshe quebrou. Porque ele podia guardar isto, porque ele precisava quebrar. Então, Rashi, o comentarista clássico, realmente, na, na Paraxá, que fala sobre a quebra das tábuas, Rashi traz lá dois motivos. Um, que Moshe fez um cálculo, que se, isso era logo depois que eles saíram do Egito, que para oferenda de peça, uma pessoa que não teve circuncisão não podia comer o pesar, então Moshe Rabbino pensou que se para uma mitzvah, alguém que não tem brit milá, que não foi circuncisado, não pode comer, Comer a oferenda de Pesach, a Torá inteira está aqui. E o povo judeu fez a idolatria, que é um pecado tão grave e não merece ter a Torá. Que isso, na verdade, é um motivo porque a Torá não foi dada para o povo judeu. Que é pelo respeito da Torá. Mas Rashi traz um outro motivo. Com uma parábola que você tem um rei, um príncipe que se juntou com uma princesa. Que tem a pessoa que é o intermediário que fez o, o contato entre eles dois. E depois você tem o contrato que fala sobre o relacionamento do príncipe com a princesa. Só que aí o príncipe viajou e a princesa acabou traindo o príncipe. Então, o que, que faz a pessoa que fez a intermediação? Ele vai, ele quebra, rasga o contrato. E isso é uma parábola para toda a história de Hashem com o povo judeu e Moshe Rabbeinu. Deus é um noivo, o povo judeu é a noiva e Moshe é o intermediário. E o contrato é a Torá, que mostra a relação que tem o povo judeu, a noiva, com Deus. Só que aí eles traíram Deus, porque eles fizeram o pecado do bezerro de ouro. Que isso foi feito, na verdade, principalmente pelo povo que saiu do Egito, que se juntou, que se converteu para o judaísmo. Só que Moshe não foi e quebrou o contrato. E com isto ele está protegendo o povo judeu, porque não tem nada que mostra que eles estão comprometidos com Deus. E isso que Rashi destaca no final da Torá. A grande vantagem de Moshe Rabino, Moshe não fez muitas coisas. Como está escrito, que não teve ninguém como Moshe. Só que qual que é o principal assunto mostrando o que, que é um líder do povo judeu? Moshe Rabenu queria proteger o povo. A gente sabe que quando teve o bezerro, o pecado do bezerro de ouro, Moshe Rabenu falou para Deus: se você desculpar, beleza, mas se não, me apaga do teu livro, porque eu também não quero ser mencionado. Em outras palavras, Moshe Rabenu. Sendo um líder, pensou nos filhos, no Am Israel, no povo judeu. E isso que a Torá termina. Que Moshe Rabbeinu quebrou as tábuas na frente de todo o povo judeu para proteger o povo porque o segundo motivo não é pela torá é pelo Am Israel que com isso eles são protegidos que não tem nada que demonstre que eles estão comprometidos que Moisés com isso queria deixar uma mensagem para todas as futuras gerações o amor que precisamos ter um ao próximo a gente sabe que a torá começa com bereshit com a letra bet que uma das coisas é que tem dois princípios tem a torá e tem o povo judeu e precisamos dos dois Assim também, Simchat Torah é a alegria que a gente se alega com a Torah, que a gente terminou a Torah, mas também é uma alegria que a Torah tem com o povo judeu. E isto que é a festa de Simchat Torah são 48 horas na diáspora que a gente pode atrair todas as bênçãos que a gente não conseguiu fazer em Rosh Hashanah, agora nessas 48 horas da dança, que é não tanto o estudo da Torah. Tanto assim que a gente não senta e estuda a Torá, assim como a Torá está coberta, a gente dança com ela em volta da mesa onde se lê a Torá o ano todo. Mas quem é o povo judeu? Que isso o bem não queria deixar a mensagem. O principal é o amor ao próximo. Tanto assim que ele foi e quebrou as tábuas o principal para proteger a Israel. Então isso é o tempo agora de se fortalecer no estudo da Torá, mas também no amor ao próximo. חג שמח!